Mulher não tem paz um minuto na vida, né? Falar com a Tati Broisler. E aí, Tati, tudo bem com você? Já já tem RF News. Você vem com as novidades aí no programa. Boa tarde. Boa tarde, Júlio. Boa tarde a todos. RF News cheio de informação hoje. Você não pode perder. É isso aí. Bom programa, viu? Obrigada. Bom descanso. Obrigado. Obrigado, gente. Obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Tá no ar Campinas. Volta amanhã e você já sabe, né? Não vai aprontar. Se você aprontar, vem parar aqui no Tá No Ar Campinas e a gente tá de olho, hein? Quero você como telespectador e não como notícia. Combinado assim? Então, bora! Tchau! Incêndio no Parque Nacional de Brasília ainda não foi totalmente extinto. Se você é morador de Piracicaba e recebe o Bolsa Família, a Caixa antecipou o pagamento para hoje por conta das queimadas. E ainda aqui no RF News, chuvas deixaram mais de 20 mortos na Europa. Essas e outras notícias agora no RF News. Olá, boa noite. Abrimos o RF News de hoje falando sobre a queimada que atinge Brasília. Pelo segundo dia, a capital do país amanheceu encoberta por uma densa nuvem de fumaça, ainda consequência do incêndio que atingiu o Parque Nacional no último domingo. O Distrito Federal enfrenta ainda a segunda pior estiagem da história. A Polícia Federal investiga a causa do incêndio no Parque Nacional e o Corpo de Bombeiros continua no combate ao fogo.